Salve salve galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Aqui eu é o Ed do Pomari Horta, e estou trazendo mais esse vídeo sobre como fazer o enraizador natural. Bom, vocês já sabem que o enraizador natural é nada mais nada menos que as nossas amiguinhas lentilhas. E também o enraizador natural contém uma substância chamada ácido indolbutírico, que é um hormônio enraizador. Para fazer esse hormônio enraizador, vocês peguem a lentilha e coloquem ela no frasco, depois vocês colocam um pouco de água, não coloquem muita, pois o excesso de água vai atrapalhar no processo de germinação, ou seja, elas não irão germinar. Bom, depois de colocar a água, Espere de 3 a 5 dias para que as lentilhas germinem. Assim que elas germinarem, elas irão liberar o ácido indolbutírico, que é a substância que vai ser misturar nessa água, e essa substância que vai servir como enraizador para as plantas. Bom feito isso, pessoal, depois de 3 a 5 dias, ela vai ficar desse jeito a água. Já vai ficar meio amarela. Depois vocês pegam ela, bate no liquidificador, aí ela vai fazer aquela espuma, vai ficar meio espumosa em cima e embaixo vai ficar o líquido. Vocês pegam aquela peneirinha, coem o hormônio e deixe no recipiente, depois coloquem na geladeira, tirem somente um pouco, e misturem com água e coloquem em suas plantas ou estacas e também alporquias. Para utilizar na estaca, peguem um galho de uma árvore frutífera, pode ser de qualquer outra planta, mas normalmente eu faço com frutíferas. Vou pegar uma aqui só para vocês verem. Vocês peguem um copinho descartável com terra adubada. Feito isso vocês peguem um galho, esse galho aqui é um galho de pitanga, tá? eu tirei da minha muda aqui em casa. O que vocês vão fazer, vocês vão cortar o galho que deve ter na faixa de 25 a 30 centímetros. Raspe um pouco na ponta do galho para ajudar no enraizamento. Deixem de molho no enraizador por cerca de 30 minutos. Depois coloque o galho na terra afunda em cerca de 7 centímetros. Depois molem com o enraizador natural feito com lentilhas. Detalhe: molem duas vezes por semana com enraizador natural, e o resto com água, como se estivesse regando mesmo. Com 30 dias, vocês verão o resultado incrível. Ou seja, vocês terão nova muda feita através de estaquia. Então, é isso que eu queria ensinar para vocês, espero que tenham gostado do vídeo. Se tiver alguma dúvida, deixem nos comentários. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Deus abençoe a todos vocês.